Vamos pro jogo. Estão nervosos? Hoje o jogo não vale mais nada. Mas é gostoso demais bater na bicharada, né? E ainda mais que eles têm 1% de chance ainda de ser campeão, coitadinhas, né? Coitadinha das meninas. Vamos assistir, né, esse joguinho, né? Vamos ver o que vai dar. Você é péssimo. Jucantinha. Ô, bicharada! Ô, bicharada! Do Premier, um grande abraço para você em todo o Brasil, chegando na sua tela as emoções do Campeonato Brasileiro, e é hora do último clássico paulista no Brasileirão, na temporada. Apita o árbitro, pro Mike, rolou por dentro, o William tentou ajeitar, passou pro Rony, veio o cruzamento, o Reinaldo desvia, a bola fica, Vinha, tentou lançar, pênalti, caralho, oxe, puxou o Luiz Adriano aí, você é louco, cabeça, empurrou pra dentro da área, bola escorada na direção, puta, William. Porra, furou, gente. Desviou o Patrick de Paula, mas a bola vai chegar ainda para o Fran. Tem a chance do cruzamento lateral espanhol. Jogou lá dentro. Ai, eu tô... Nossa. Que bonito. Ele acerta esse chute, velho. De gol para o São Paulo, praticamente no último lance do primeiro tempo no Morumbi. Aí o Bruno na área, vem a bola. Nossa, Melo! Porra, Melo! Ele vai ser de presente no pé do Luan. Daí pro Tietê. É a vez do São Paulo. Daniel Alves passou. Tietê bateu de canhota. Tá pra fora. Olha o Thiago Volpi saindo de líbero aí. Tá. Eita, fora, porra! Deus! Mais fraco, velho! A pessoa gosta de cobertura, velho. Pra cima do Mike, cruzou no último. Nossa! Os caras estão reclamando de pênalti, velho. Deu pra ouvir aí. Ele vai com a mão pra trás e na hora ele bota o braço pra frente, velho. Pegou, pegou. Bora, nossa, no alto, velho. Bateu bem, não tinha jeito, não. Vai, São Paulo! Esse é o Luan. Vai ser combatido pelo Luciano, tenta um passe à frente. Rafael Veiga domina, clareou. Nossa! Meu Deus, eu vi entrar no gol. Sou perto, mas ele não cai, velho. Tentou colocar na frente pro Luciano, a condição é legal. Ele invade a grande área. Bora, Rony. Ajuda, Rony. Ajuda, Rony. Ai, porra! Deu. Foi. Nossa. Caralho, esse homem é ruim, velho. Bomba assim embaixo da perna do cara, velho. Coitado das meninas. As meninas acham que ia ser campeã. As princesas acham que ia ser campeã. Não. Ai, ai. E aí, o jogo não valia mais nada. Não valia mais nada, mas é sempre bom ver as meninas sofrer, né? Um beijo, minha meninada. A cara de quem tá triste pra caramba que empatou com o São Paulo. Olha a cara de quem foi... Tem 2 semanas que foi campeão da Libertadores. Ó, vê se tem alguém triste aqui. Não.